Ora, boas pessoas, sejam então muito bem-vindos a mais um gameplay. Desta vez temos aqui o The Bridge, ou seja, a ponte. Temos aqui este caramelzito e estávamos aqui a abanar. Uou, então, temos aqui a abanar o cenário para que ir maçãs na carola para ver se o gajo parava de roncar e acordava. É um jogo muito interessante, muito básico também, diga-se passagem. É preto e branco, não é vosso monitor que está a preto e branco, é mesmo o jogo. Não se preocupem, não tentem melhorar a imagem, porque é mesmo assim. Ok, estou na casa do caramelo. Ora, ok. Capítulo 1. Ora, cá está, acabei de ser desenhado. Vamos aqui para o capítulo 1. O sótão. Está-se bem. Está a carregar o sótão. Espero que não me carregue muito, porque senão vou à nora. Ok, isto é um jogo muito interessante em que nós temos de mover o cenário para conseguirmos chegar ao objetivo. É um jogo que nos faz pensar. E vamos lá então começar a usar essa cabecinha. Retomar o jogo. Ok, quebra-cabeças, cá está. Escorrega por aí. Ei, belote, dale! Viras ao contrário, escorregas para o outro lado e tal. E zuncas, fechas o capique. Ora, ameaça. Isto tem títulos, pá. Tá nice. Ok. Qual que é a ameaça? Ai, a pedra está aqui com isso. Então, como é que eu vou fazer isto? Oi? Ah, não posso tocar ali. Então tá bem. Então se não posso, não posso. Então, como é que eu vou fazer isto? Espera aí, se eu andar para aqui. A pedra lixa, não está-se mesmo a ver. Anda para ali, velhote. Acho que não era bem assim. Pera, eu já não percebo nada disto. Oi, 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 oi. Não, Robin, é. Ok. Já rebobinei, não era por aqui. Eu devo ter que fazer o contrário. Está-se mesmo a ver. Ai, ai. Estúpido. Fazer para esta cair não cair em cima de mim. Isto não é fácil, é? Isto usa a cabeça, pá. Dói um bocadinho, mas. Bem, então, pera. Pera, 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 não, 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 vai para aqui, velhote. Não, pera. Acho que não era isto que eu queria. Ok. Não era mesmo isto que eu queria. Se eu roubo um bocadinho. Pois como é que eu vou para ali? Se eu fizer assim. Pois, só se for assim. Exato. E o homem cá para aqui. Acelera. Não. Ah, não aceleras. Era bem pensado, mas não. Então anda para o outro lado. Isto é ser muito simples. Eu que sou muita coxa. Continuar então assim, agora vou para ali. E agora, como é que eu vou fazer isto? Fazer assim, ela vai aqui para ali. Exato, olha para esta. Exatamente. Eu agora dou a volta para ali e zunca-me. Estão a ver, era muito básico. Eu é que sou muita coxa. Dá a fazer slow motion, não. Ok, a espiral. Vou tentar mais esta, não tento mais nenhuma.
Isto é demais para a minha cabecinha. Isto não foi feito para loiros. Ok, duas chaves. Duas trancas. Estou lixado. Então. Espera. Se eu fizer assim. Não, se fizer assim, chaves caem lá para fora, pá. Não pode ser. Se eu fizer assim. Uma fica para dentro, coisas para dentro. Olha aqui à volta e tal. Uou. Não percebo nada disto, pá. Oh my god. Onde é que custa dar a volta e não percebo nada disto, pá. Como é que eu vou fazer? Espera aí. Ah, isto. Mas o homem não sai daqui, a chave tem de vir para aqui. Não percebo um cu disto. Então, mas espera. Será que eu tenho que meter uma chave juntamente com a outra? Vou tentar fazer isto então assim. A chave bomba para aqui, né? Se eu for rápido, será que ela dá? Ou não? Não é nada. Dá, né? Vou fazer assim, a chave caía. Não dá. Nem estou a ver como é que as chaves saem dali, diga-se passagem. Estamos... Ai, o meu canário. Ok. Estamos... A porta está trancada. Pois eu sei que a porta está trancada. Eu percebi como é que ela se estranca. Isto deve ter alguma coisa com aquelas cordas ali, mas eu não estou a perceber como é que eu... Será que eu consigo trepar a corda? Não, não consigo. Podia dar, mas não dá. Não trepas corda nenhuma, pô, não, não. Vamos ver aqui, pause, quebra-cabeças. Opções, ficha técnica, botar um corredor. Não me parece. Mas pronto, pessoal, The Bridge é isto. É um jogo que é um quebra-cabeças. Vocês têm de usar cachimónia para ver se chegam lá. Coisa que eu não chego. Mas, sei lá, vi. Não é muito o meu género. Mas, está aqui um jogo interessante para quem gosta de quebra-cabeças. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixem o vosso like e favorito. Não se esqueçam também de subscrever o canal. Basta clicar ali onde diz subscrever. E procurem-me também nas redes sociais. Facebook, Twitter, basta procurar CC Kobe e não se esqueçam de partilhar este vídeo com os vossos amigos. Daqui é CC Kobe. Over and out. Fui.